Em Brejo da Madre de Deus, os escoteiros tradicionais foram protagonistas de uma experiência única. Na última terça-feira mergulharam no mundo do tie-dye e na arte da horta vertical. Uma oportunidade possível graças à brilhante parceria entre a Prefeitura Municipal, a Secretaria de Assistência Social e a Compesa. Juntos, criaram um ambiente propício para aprendizado, criatividade e crescimento sustentável. Esta iniciativa não só fortaleceu laços entre os jovens que estavam participando, mas também plantou sementes de conhecimento e colaboração para o futuro. Uma jornada marcada pela união e pelo desejo de um Brejo da Madre de Deus mais vibrante e consciente. Escotismo tradicional formando cidadãos para o futuro.